pode dizer isso outra vez ao Senhor. Você pode erguer as suas mãos mais alto que você consegue e fazer essa declaração de amor a Ele, dizendo: Senhor, nada mais me satisfaz. Só o Senhor tem o formato perfeito do vazio do meu ser. Igreja amada, diga ao noivo amado que Ele é tudo o que você quer, que Ele é tudo o que você precisa. Senhor, meu coração bate pela tua presença, o meu vazio só é preenchido pela tua perfeição. Só a igreja.